Bom dia a todos os presentes, a todos e a todas. Declara aberta a reunião presencial da audiência pública número 16 de 2017. A Agência Nacional de Energia Elétrica tem a satisfação de recebê-los para participarem desta reunião presencial, que tem como objetivo obter subsídios para o aprimoramento da proposta de regulamentação da revisão periódica das receitas anuais de geração, as RAGs. Das usinas hidrelétricas enquadradas nos regimes de cotas, de garantia física e de potência, nos termos da Lei 12.783. Nesse momento, eu convido a todos, para imposição de respeito, ouvimos o hino nacional. a diretora desta reunião presencial é composta pelos seguintes membros por mim Thiago de Barros Correia diretor da ANEL e presidente dessa audiência pública Ricardo Takimitsu Simabuco que é o superintendente adjunto de regulação econômica e estudo de mercados e pela Fernanda Pereira de Paula analista administrativa da superintendência de mediação administrativa ouvidoria setorial e participação pública que é a secretária da audiência então, registramos a importância para a ANEL da realização dessa audiência pública, pois é o instrumento de apoio ao nosso processo de decisão, de ampla consulta e engajamento com a sociedade, e que precede a expedição de todos os nossos regulamentos. A participação ativa dos cidadãos e agentes é fundamental para melhorar o processo decisório, e, nesse sentido, a ANEL solicita a todos que respondam a pesquisas de satisfação que iremos encaminhar por e-mail a opinião de vocês é importante para que possamos aprimorar as audiências públicas. Então, essa reunião obedecerá aos seguintes critérios. É, haverá, primeiro, uma apresentação técnica realizada pelo servidor Felipe Pereira, ele é especialista da, de regulação da SRM, e a apresentação dele será de aproximadamente 10 minutos. Depois haverá a manifestação dos expositores e será limitada a cinco minutos para cada intervenção. Terminadas as manifestações dos expositores inscritos, se houver tempo, será permitido o retorno dos expositores para a complementação de suas manifestações ou participações de demais participantes não inscritos previamente. Na reunião presencial de hoje, há dois pedidos de extensão de prazo, é, alegando que haveria a representação de mais de, de um agente. Nós vamos deixar essas apresentações para o final. Então, primeiro a gente corre as apresentações dos inscritos normalmente, cinco minutos. Abre o tempo para a complementação e aí chama o, o, as apresentações de 15 minutos, de modo a preservar o interesse de todos. Então, é feito esse esclarecimento, informo que a audiência pública será encerrada às 12 horas de hoje e eu convido o servidor Felipe para fazer a exposição da superintendência. Bom dia a todos. Vamos passar aqui para a apresentação técnica, será bastante sucinta e ela reflete basicamente uma estruturação da, da nota técnica que foi encaminhada ao longo do processo. Bom, inicialmente temos, é, temos que essa audiência pública, ela foi, na verdade, é uma segunda fase. A primeira fase havia uma discussão quanto a possibilidade de se excluir a cláusula de revisão dos contratos de cota de garantia física, por parecer da procuradoria, foi foi determinado, foi foi orientado de que essa não seria uma possibilidade jurídica válida. Então, partindo do, desse pressuposto de que há necessidade de se realizar uma revisão das receitas anuais de geração a RAG Quais são os itens que, se, que serão abordados nesse processo? Então, a RAG ela é composta de GAG-OIM, que seriam os custos operacionais regulatórios, CAIME, referente à remuneração dos ativos não elétricos, GAG-ADL, seriam a remuneração referente aos investimentos em melhorias, multi, todos esses componentes multiplicados por um índice de correção inflacionária. Um fator, um fator X, que reflete a produtividade do setor, mais encargos de serviço de transmissão e distribuição e um, um indicador de qualidade, que é o ajuste de indisponibilidade. Basicamente, os itens que serão avaliados serão os três primeiros, sendo que eles dependem do, do custo de, de capital, do para para se fazer uma referenciação para os dois para os dois para os itens CAIM e gag DL. Em relação aos, aos encargos, eles são pass-through, eles não, não eles têm uma composição imediata, então não será feita uma avaliação no âmbito desse processo para esses encargos. O ajuste de disponibilidade ele é regido pela, pela resolução 541 de 2013, que faremos um breve apontamento. E nesse primeiro momento não identificamos um uma valoração adequada para esse fator X, mas que está aberto à possibilidade de contribuição dos senhores. Bom, em relação aos custos operacionais, uh, eles, eles são determinados com base nos dados contábeis enviados pelas empresas, envi que recebemos cerca de 400 dados. Foi realizado testes com variáveis explicativas para a obtenção de uma função custo. É, esses custos eles são determinados com base no elenco de contas que foi encaminhado é, foram avaliadas 17 variáveis explicativas e sendo que a que a função custo que chegamos ao final desse processo foi de foi uma composição relativa à capacidade instalada à área do reservatório número de unidades geradoras e garantia física há uma discussão quanto à transparência dos dados então relativa à questão de um pedido de sigilo por parte de quatro associações para esses dados, então seria bastante profícuo que essas associações elas se manifestassem hoje para identificar se realmente essa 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 noção deve ser mantida desse, desse sigilo. Quanto à a, a modelagem, ela apresentou o resultado conforme mostrado no gráfico, é, que compara quais seriam os custos reais quanto aos custos é, que serão que foram obtidos por base dessa equação. Para para os investimentos em melhorias é uma há uma composição basicamente muito parecida quanto à a, a, a avaliação desses investimentos em melhorias e a análise de variáveis explicativas para a obtenção de uma função custo. Foram, foram analisadas para esse objetivo 67 usinas licitadas, de modo que, que foi, foi feita uma avaliação com base nos investimentos em equipamentos eletromecânicos, ou seja, na premissa de que ao longo da, da concessão serão, serão, haverá substituição desses equipamentos na sua completude, e esses dados foram obtidos dos orçamentos OPE Eletrobras e ficha de habilitação técnica da EPE. Travou aqui, Não, voltou. bom todos esses investimentos aqui eles foram analisados com base numa anualização tanto para a cota de, de reintegração referente à depreciação do, do capital e uma remuneração que ela é feita com base também no no WOC. todos esses investimentos eles tiveram o um desconto do, do que já haveria sido reconhecido nas tarifas ao longo de 2015 a 17 existem outras possibilidades além daquelas levantadas na nota técnica que também, que também são viáveis e plausíveis. Bom, quanto à função custo obtida, ela é uma função que ela tem uma relação da capacidade instalada e o número de unidades geradoras. Em termos gerais, tem-se que as vantagens é, desse dessa modelagem Concernem a, a previsibilidade das receitas, uma possibilidade de ter uma financiabilidade maior desses investimentos e melhorias. Em termos gerais, não haveria mais a necessidade de ressarcimento por ocorrências graves, já que, já que essa receita ela comportaria a mudança dos equipamentos ao longo de todo o ciclo. Há uma indução do aumento da disponibilidade das usinas, conforme nota técnica da SRG, percebe-se. Uma deterioração desse, desses indicadores e também, como vantagem, a expectativa de que, com o aumento dessa qualidade, aumente-se a segurança energética do SIM para fins de, de, de geração de energia. Quanto a questões re relevantes, é necessário um acompanhamento é, de turno desses índices de disponibilidade e também a questão do, dos valores. A serem indenizados, referentes aos, aos montantes é, de, de projeto, pós-projeto básico, que eles em si estariam incorporados aqui, mas uma vez conhecidas essa indenização, eles, seriam, eles haveria necessidade de um desconto por parte de um fator de ajuste. Como desvantagens, há um impacto tarifário, conforme revelaremos mais, mais para frente. Quanto ao ajuste de indisponibilidade, atualmente a formulação é. É dada com base nessa fórmula, que ela é bastante dependente dos custos operacionais. A ideia é que aumente-se esse sinal financeiro para que ele comporte também os sinais relativos à remuneração dos investimentos e melhorias e dos ativos não elétricos. Dos ativos não elétricos, foi feita uma avaliação com base nas empresas com participação majoritária em usinas hidrelétricas para os relatórios trimestrais, né, de, da contabilidade de 2015 a 2016, uh, em que a anualização final chega-se a esse montante de R$ 7,87 por quilowatt-hora por usina. Em termos do UOC, é, a discussão ela é feita com base no, na modelagem CAPM, é, todos os componentes eles têm indicadores definidos estão bastante expressos na nota técnica quais são as medidas estatísticas utilizadas e as janelas de cálculo para a obtenção de cada um dos itens de forma que o resultado final em que chegamos em que abrimos a nota técnica foi um OIC após impostos nominal de 8,21% ao ano e real de 6,03% ao ano com a estrutura de capital diferenciada em 52,35% para capital próprio e 47,65% para capital de terceiro. Em termos de impacto financeiro, a metodologia apresentada, ela, ela tem a, a diferenciação de que as usinas que passam por revisão, elas têm uma, uma uma HAG reconhecida bastante inferior àquelas que não passam por revisão, são aquelas licitadas sob o regime de bonificação de outorga, e mesmo com as mudanças propostas, ainda assim a tarifa para essas usinas que passam por revisão seria cerca de metade daquelas que passaram pelo leilão de bonificação de outorga. E, em termos de, de efeitos por componente financeiro, componente da HAG da temos os impactos em termos de milhões de reais, em termos percentuais, e de forma que pode-se perceber que o maior, o maior contribuinte para as variações foram, foi em si a mudança metodológica da, da GAG Melhorias, dos investimentos em melhorias. E na parte direita da tabela é, encontra-se o impacto tarifário para os consumidores residenciais, B1, em que há uma, uma diferenciação por. Uh, por distribuidora, mas em média o impacto seria de 0,5%. Então, é basicamente isso. Obrigado. Muito obrigado, Felipe. Então, feita a apresentação inicial, passamos a ouvir e registrar sugestões e propostas dos expositores. Então, o primeiro expositor a ser convidado a falar é o Thiago Fernandes Saraiva, representando a CEMIG. E logo após a fala dele será o Felipe Napolitano Marota da Olhoua Canto. Reflexão: Um ponto entre os assuntos tratados na audiência pública, assunto é, que não tem uma, uma, tem, tem uma abrangência para usinas que foram posteriormente licitadas é, no leilão 12 de 2015. Esse ponto diz respeito à exclusão do limitante de 10% da variação do AJI para as usinas não despachadas centralizadamente. Esse, essa esse AJI, como mostrado anteriormente pelo Felipe, ele é um parâmetro definido pela agência para aferir. O padrão de qualidade para ajustar a receita do agente em função do padrão de qualidade do serviço prestado pelo agente. É, o problema desse TCJ é justamente que ele é, foi calculado com base na geração verificada, e isso já amplamente discutido, é um tema controverso aqui, na, na, até mesmo com a agência, dentro de outros escopos, uma vez que a, essa geração nas usinas é fortemente associada com a hidrologia do, do empreendimento. Trouxe aqui dois gráficos para poder mostrar. No caso aqui da usina de Tutinga, uma usina com um reservatório na cabeceira do Grande, onde o perfil da geração verificada, na linha amarela, segue basicamente o perfil da fluência também do empreendimento. Outra informação desse gráfico, essa linha vermelha, que mostra a própria potência disponível da usina, ela, é uma, ela tem uma redução associada com a variação da queda líquida. Né? Então esses são parâmetros que o empreendedor não tem, não tem gestão sobre eles. A hidrologia, e a gente entende que a, o uso da geração de forma isolada e direta como parâmetro para ferir a qualidade do trabalho prestado pela gente, ela não cumpre esse objetivo direto. É, a nota técnica ela, ela, ela argumenta, né, como, como motivador da exclusão do, do AJ um incentivo de aumento da qualidade do trabalho prestado, mas é uma posição que a gente respeitosamente discorda em função do forte associação que existe entre hidrologia e a geração verificada no empreendimento. É, essa imprevisibilidade hidrológica, de alguma forma, ela acaba sendo compensada para as usinas é, em regime de cotas, com a introdução dos do, do limitantes de 10%, um parâmetro que garante uma previsibilidade de receita para os agentes e que foi considerado naturalmente pelos agentes né, quando do leilão de 2015 é uma informação que é, para as usinas que renovaram quando das 579 não era existente o regulamento veio posteriormente mas para o leilão de 2015 essa isso foi, foi um input para a análise do plano de negócio e a gente entende que a exclusão desse parâmetro nesse momento tem um potencial é, de reduzir drasticamente as receitas do agente é, principalmente em função do do, do do regime hidrológico que a gente vem verificando nos últimos anos é, uma última informação é né, que a, a, a hidrologia ruim que naturalmente levará a uma a uma regeneração ruim é, não está totalmente desassociado com os custos fixos da usina lembrando que nós estamos falando de usinas de regime de cota cuja maior parte da energia não está no mercado está no, são usinas com receitas reguladas a partir dos custos Custos, eles que não variam com, com a variação da geração. É, então, por fim, a gente gostaria de, de sensibilizar a agência pela manutenção da, da, do limitante de 10% para esses empreendimentos. É, primeiramente, por uma questão de segurança regulatória. Né? Estamos falando da alteração de um parâmetro que foi utilizado no leilão há menos de dois anos. Então, uma alteração começa num curto espaço de tempo, é, com potencial de produzir uma receita, redução de receita dos agentes. É realmente uma questão temerária. A gente pede que a gente se sensibilize, sensibilize com relação a esse ponto, e também para a própria garantia da, da, do equilíbrio econômico-financeiro desses empreendimentos. É isso. Obrigado. Muito obrigado, Tiago. Então, a palavra agora passa para o Felipe Napolitano Maroto, da a Canto Advogado. E o próximo a falar vai ser o senhor Edson Daniel Lopes Gonçalves, da F, da, o professor né, da FGV. Bom dia a todos. É, hoje eu vou trazer algumas considerações de ordem jurídica sobre a proposta de supressão da taxa de lucro de 10% incidente sobre o GAG-OIM. Inicialmente, é, é importante ressaltar como é que foi composto o equilíbrio econômico-financeiro inicial das concessões das usinas prorrogadas. Segundo a cláusula sexta do contrato de concessão dessas usinas, a, ele prevê que a RAG, definida na tarifa inicial, em conjunto com as regras de revisão e reajuste, seria suficiente para a manutenção do equilíbrio econômico-financeiro dessas concessões. Então, como que nós podemos traduzir esse equilíbrio econômico-financeiro inicial numa simples equação? Ele nada mais é do que a soma da RAG inicial com as regras de reajuste e revisão. A partir de agora, eu vou entrar em maior detalhe em como foram compostos esses dois componentes, tanto a RAG inicial e, posteriormente, as regras de reajuste e revisão. É o contrato de, de concessão prevê alguns componentes para a RAG inicial. Dentre eles, o que cabe a mim destacar é a inclusão da taxa de lucro de 10% sobre o GAG-OIM. E tanto essa taxa de lucro foi incluída na RAG inicial que a ANEL se manifestou nesse sentido em duas oportunidades. No voto da Resolução Normativa 541 de 2013 e também na Nota Técnica 135 de 2017. Dessa forma, a taxa de lucro de 10% sobre o GAG-OIM, que integra a RAG inicial, faz parte do equilíbrio econômico-financeiro inicial das usinas prorrogadas sob o regime de cotas. Mas não só isso. Essa taxa de lucro de 10% foi decisiva para que essas concessionárias tomassem essa decisão de prorrogar. Tanto isso é verdade que a EPE, na nota técnica 1 de 2012, afirmou que, caso houvesse uma taxa de lucro muito baixa, você poderia estar induzindo a não renovação. Ou seja, a inclusão dessa taxa de lucro de 10% já na RAG inicial criou uma confiança legítima nos administrados. Na manutenção dessa taxa ao longo da concessão. Terminada a exposição sobre a RAG inicial, que, conforme comprovado, continha já essa taxa de lucro de 10%, passo a fazer uma, uma breve explicação sobre as regras de revisão, segundo o contrato. Conforme a cláusula sétima do contrato de concessão, a revisão ela está limitada a três escopos bem determinados. Quais sejam? A reavaliação dos custos eficientes para a prestação do serviço concedido, o estímulo aos ganhos de produtividade e a consideração dos investimentos prudentes. Pela le mera leitura desses, dessas três rubricas, pode-se perceber que a taxa de lucro de 10% não se enquadra em nenhuma delas, não estando sujeita à revisão tarifária. Então, nosso entendimento é que, nos termos do contrato de concessão dessas usinas, a taxa de lucro de 10% incidente sobre o GAG e o OIM está blindada, devendo ser meramente acrescida aos custos eficientes reavaliados na revisão. Em resumo, é, como nós podemos ilustrar o que eu falei até agora? No equilíbrio econômico-financeiro inicial, ele, ele poderia ser traduzido pela equação. Uma simples equação em que o equilíbrio econômico-financeiro é igual à RAG inicial, que inclui a taxa de lucro de 10%, mais as regras de reajuste e revisão, que prevêm uma taxa de lucro blindada. Agora, para a primeira revisão, que está se discutindo agora, pode-se traduzir a manutenção desse equilíbrio econômico-financeiro em outra equação, na qual a taxa de lucro de 10% continua. Por ser blindada, incidindo sobre os custos eficientes reavaliados no processo de revisão, mais os ganhos de produtividade estimulados e os investimentos prudentes considerados e a sua respectiva remuneração. Assim, em conclusão, é, o que expusemos até agora comprova que essa taxa de lucro de 10% integrou o equilíbrio econômico-financeiro inicial dos contratos de concessão sob ah, o regime de cotas das usinas prorrogadas, que essa mesma taxa de lucro não integra o escopo da revisão tarifária, então ela é blindada, e que, além disso, a administração ofereceu essa taxa de lucro de 10% justamente para atrair concessionários para prorrogarem as suas concessões, em, e que os empreendedores confiaram na administração ao tomarem a decisão de prorrogar, com base na premissa de que essa taxa de lucro de 10% seria mantida. Então, a supressão da taxa de lucro de 10%, incidente sobre o GAG e OIM, não preservaria o equilíbrio econômico-financeiro inicial das concessões de geração, prorrogadas sob a Lei 12783, bem como violaria os princípios da proteção à confiança legítima e da moralidade administrativa. Bom, era o que eu tinha a expor, obrigado. Muito obrigado, Felipe. Então, a palavra agora vai ser concedida ao professor Edson, da FGV, e em seguida ao César, da CPFL Geração. Bom dia a todos. É... A nossa pequena contribuição aqui é focada no, na estimativa do custo médio ponderado do capital do AC. E a ideia aqui é apresentar aqui algumas possíveis linhas de aprimoramento tá dentro do modelo utilizado pela agência. Que, como eu, eu mesmo já falei aqui umas outras 40 vezes, talvez em outras audiências públicas aqui na ANEL sobre o AC, a gente acredita que o modelo que a agência usa, o modelo econômico, né? O binômio UAC-CAPM é o melhor, né, dentro do que a gente tem ainda em finanças. Né. Então aqui a gente vai ter considerações sobre os aprimoramentos em termos de base de dados e também em termos de padronização, é, como a gente fala, padronização regulatória. Tá. Então, o que a gente está apresentando aqui? A ideia é que as adequações que a gente vai mostrar na sequência, elas capturem melhor os riscos aqui dos empreendimentos de geração envolvidos aqui na audiência. Tá. Tem uma questão que acho que é crucial também a uniformidade do procedimento regulatório, então acho que é um dos grandes pontos que a gente vai trazer aqui, tá? Então o uso de diferentes bases de dados para os mesmos parâmetros que seriam macroeconômicos aqui para diferentes segmentos, então é uma coisa que a gente acha que é uma contribuição também. E também a questão da adequação do número do parâmetro que é tão relevante, a conjuntura econômica que o país ainda vive que é muito frágil, como todos sabem. Então, em termos de padronização das séries econômicas, macroeconômicas e questões setoriais, tá, o que a gente identificou que é um ponto de atenção? Para diferentes segmentos, e no caso aqui para essa audiência da geração, né, é, a agência usou bases de dados diferentes ou com tamanhos diferentes. Dá tá. um exemplo bem didático. É como se o que a gente chama em economia, taxa de juros livre de risco, fosse uma para transmissão... Uma para geração e uma para distribuição, ou uma para concessão de estrada. Coloca o meu ponto aqui. Taxa de risco é um parâmetro da economia. Ela é a mesma para mim, para qualquer, um qualquer um de vocês, e qualquer empreendimento também. Tá. Outro ponto mais setorial aqui: a diferenciação com relação ao cálculo do risco de crédito. Então, na, na nota técnica disponibilizada, o que, que foi realizado? É, a gente teve uma amostragem, né? de companhias com, no caso, do setor elétrico brasileiro, né, a gente obteve, no caso a agência obteve, uma estatística com as yields, as debentures emitidas por essas companhias. Tá. É uma técnica que realmente é interessante, é, contudo, é, também não é casada com o que é feito nos outros setores. Tá. A distribuição, por exemplo, utiliza é, prêmios de risco de crédito via agências de rating, como a Moody's, Standard Poor's, etc. Tá. E também tem um outro detalhe quando a gente pega debentures emitidas por empresas de eletricidade no Brasil, é, a gente tem uma mistura também de segmentos. Então, se a gente olhar a amostragem, tem dados de eólica, tem dados de holding, tá. É lógico que é um procedimento complicado, mas acho que é um ponto interessante para se destacar. Custo de capital de terceiros também tem uma falta de uniformidade, tá. Foi adotado aqui um benchmark, tá a partir também das debêntures emitidas pelas companhias, a gente chama né, de referência, em vez do conhecido CAPM da dívida, que é utilizado, por exemplo, pela distribuição. Recorrentemente utilizado por analistas do mercado financeiro também. tá? E questão também que a gente sempre propõe, que é interessante de testar, é a possibilidade de, de uso de tratamentos estatísticos alternativos. Tá? Então, tem, um, por exemplo, um tratamento padronizado para todas as bases de dados, e não para um em particular. Né, é a velha discussão da, do uso da mediana para o risco-país, né? que a gente fala que o tempo todo, e que, a, que o risco-país seria mais assimétrico, mas na verdade esse fenômeno a gente identifica em todas as séries. Tá? Então a gente volta de novo com uma proposta de uma coisa padronizada aqui. Rapidamente aqui o comparativo setorial, a gente olhar aqui o número proposto da tá Rabeiro, aqui. Evidentemente a gente tem que considerar as especificidades de cada setor, cada infraestrutura que eu estou apresentando aqui. tá? Eu apresento concessões de estradas, por exemplo, portos, todos os segmentos elétricos. tá. E aqui o nosso resultado final, tá, é a nossa proposta de vários tratamentos alternativos. A gente chega num ponto médio de 7,5% em termos reais. tá. E um número interessante, dois números interessantes aqui são aqueles um pouco maiores a princípio, que pode parecer uma coisa. Né? A gente está propondo necessariamente um nível maior, mas na verdade são coisas completamente defensáveis, tá? Então os números 8.53 né, que envolvem o uso da média para todos os parâmetros, o tratamento padronizado via box plot, tá? E o CAPM da dívida como estimativa do custo de capital de terceiros em linha com os outros segmentos, tá? E aí, adicionalmente também tem um outro número ali interessante, né? O 8.95 que ele inclui aquela questão que eu falei para vocês, o uso de janelas mais longas. Quando eu falo isso é padronizar, por exemplo, o tamanho da janela do, da taxa livre de risco, né? que é diferente entre, o setor, entre os segmentos elétricos aqui. Tá? Então, essa que é a nossa contribuição. tá? Aqui uma outra visão aqui, em termos gráficos. Né? Essa nuvem aqui é meio que, contempla o ponto médio que eu mencionei, aproximadamente 7,5% em termos reais. Mas nós acreditamos que uma combinação é, que envolva tratamento estatístico padronizado, Uso da média como tendência central para todos os fatores, né? E também a padronização usando o cpm da dívida, julgamos que é a mais adequada. E aí a gente estaria no range entre 8,5 e aproximadamente um pouco menos que 9. Tá? É, obrigado. Muito obrigado, Edson. Então a palavra vai ser concedida ao César Sá, da CPFL Geração. Em seguida, ao Vitor Hugo, da Brookfield. Bom dia a todos. Também gostaria de reforçar essa iniciativa e a manutenção desse fórum para discussão e apresentação de contribuições. A gente está trazendo alguns conceitos mais gerais sobre a metodologia apresentada e alguns pontos para reflexão. Não foi. Ok. Então. É, com relação à metodologia proposta, o que a gente viu, e assim, na base da, da, do que foi feito no primeiro ciclo, a gente está trabalhando com a regressão de amostra dos valores contabilizados das, de, de OIM, das, por exemplo, no caso da, da, da receita de OIM. E essa fe, está sendo feita uma correlação com parâmetros técnicos característicos de cada empreendimento, né? ou seja, correlação com a potência instalada, número de unidades geradoras, e o, o, o que a gente até entende como o sinal da própria nota técnica que a gente busca que, trazer incentivos para a eficiência. e o, o que a gente vê é que esses parâmetros que levam ao cálculo da receita eles não são de controle do, do empreendedor, do concessionário, a menos que ele faça modificações na estrutura do seu empreendimento, para mudar a potência o número de unidades. O que a gente vai mostrar aqui também, que como a amostra ela é muito dispersa, talvez unicamente olhando sobre a ótica da, eh, eh, dos critérios de, de, de regressão, ok, eu tenho uma regressão que eh, explica dentro dos critérios eh, estatísticos, mas que quando a gente fizer um detalhamento ou um, um, uma visão mais eh, específica de segmentos do, do, dos projetos podem haver distorções grandes, né? E o que a gente está eh, trazendo para a reflexão é se essa metodologia do jeito que está sendo proposta, se ela está dando formas para que os concessionários é, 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 possam atuar em práticas de OIM, em investimentos para melhorar ou para ter uma receita mais adequada para o que está sendo o serviço está sendo prestado. Então, principalmente aqui nesse ponto, assim, é, é, os parâmetros que estão levando ao ajuste e, ao, e à definição da receita da, dos empreendimentos não estão, sendo não estão sendo de controle dos, dos concessionários. Então é, é, aqui a gente tem as, a comparação da regressão da da receita de OIM é, versus a, a a curva a função ajustada que está na numa das planilhas disponibilizada pela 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 SRM, e o que a gente vê talvez olhando o gráfico mais à esquerda que a, a, a cauda da, da distribuição a, aparentemente ela está bem ajustada com tá com pequenos desvios porém se a gente detalhar a escala de 0 a 10 milhões de receita, a gente vê que tem uma dispersão ainda muito grande nesse segmento. Tem usinas que, por exemplo, ali está entre aspas, ela apresentou uma média da, da, do seu Apex de em torno de 8 milhões e meio, e a regressão está indo para alguma coisa em torno de 2 milhões. Ou seja, ela está aparentemente perdendo 6 milhões e meio por conta dessa regressão. E uma segunda usina que está saindo ali, que está destacada em torno de 500 mil números aproximados está indo para quase 3 milhões então ela está ganhando dois milhões e meios apenas por uma questão de agregação e da regressão dessa, desses pontos né? é, sem entrar no mérito de se uma é mais eficiente do que a outra a gente aqui não está levando em conta especificamente se é, é, o caráter de eficiência dessas duas usinas e provavelmente até essa, essa cauda da, da distribuição pode estar afetada pelos pontos de maior, dos pontos iniciais daquela primeira curva. Então, é, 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 a gente entende que, ok, considerar essa amostra de valores de, de OIM pode ser visto como, primeiro, talvez uma medida da dispersão, uma medida de referência, mas não deve ser o fator predominante ou determinante para o cálculo da, da receita. Do nosso ponto de vista, o cálculo da RAG dos agentes deveria ter um aspecto mais individual para que eu pudesse capturar as práticas de OIM que, eventualmente, o, o concessionário está implementando, é, eventualmente também as, as questões relacionadas a investimento que ele pode ter, ou seja, estratégia de investimento, a forma que ele tem tratado isso na, na gestão da, do seu empreendimento. É, é, e, do ponto de vista de usinas não despachadas centralizadamente, a gente entende também que a parcela de ajuste ela pode ser proporcional à energia produzida, desde que a gente considere a disponibilidade de recursos. Então, é, principalmente as PCHs, a gente, a CPFL fez uma série de investimentos do ponto de vista é, de regulação da ANA, de monitoramento, de telemetria para vazões, e isso, aparentemente, não está sendo levado em conta. Então, a gente é, gostaria de reforçar que a gente pudesse... Estender até o que já foi discutido em outra audiência pública, que eh, o índice de indisponibilidade para essas usinas não seja associado à geração média. Assim, a gente passe, eventualmente, a ter o monitoramento da disponibilidade do equipamento, como as usinas centralizadas têm, de uma outra forma, e que a gente possa eh, trazer isso para um ajuste mais eh, efetivo. E, principalmente, que ou seja, o painel. De, de controle que o empreendedor o concessionário tenha na definição da, da, da sua receita, seja de fato de, de pontos que ele pode influenciar. Então, para finalizar, ou seja no fundo a gente é, entende que esses aspectos individuais dos agentes deveriam ser capturados de alguma forma no cálculo da, das suas receitas. É, de forma que eu tenha parâmetros para que ele tenha controle, que a gente de fato tenha incentivos para a gestão do, do, do empreendimento. E a nossa proposta é que assim, haja uma revisão na metodologia para que a gente possa é, combinar esses efeitos e esses aspectos aí do, do, da gestão dos empreendimentos. Obrigado. Muito obrigado, César. Então a palavra vai ser concedida ao Vitor Hugo, da Brookfield, e em seguida a Fábio José Horta Nogueira, da EMAI. Bom dia a todos, senhor diretor, é, superintendente, é, servidor da ANEL, colega de setor. Venho aqui, em no nome da Brookfield, expor o ponto de vista da empresa nessa audiência pública. A nossa contribuição ela vai abordar três pontos. É, o primeiro ponto é que a proposta da ANEL nessa audiência pública ela subestima as GAGs das usinas até 50 megawatts e, consequentemente, aumenta fortemente o valor da OBP Lá nos termos da audiência pública 9. Isso porque a fórmula da ANEL advinda da regressão ela tem baixa aderência para o grupo de usinas até 50 megawatts. A Brookfield ela fez várias simulações de regressão e apresenta uma sugestão de fórmula que tem uma melhor aderência ao grupo, ao grupo de 50 megawatts. Por fim, o terceiro ponto é a contribuição da Brookfield. Que é limitar os dados a grupos que façam parte do objeto da regulamentação. No caso, os dados têm que ser usinas até 50 megawatts, ou pode clusterizar por grupos de usina. E a gente vai sugerir também um procedimento que é, os agentes possam reproduzir as, as regressões. É possível, a gente vai demonstrar, é possível a ANEL divulgar todos os dados de todas as usinas sem violar os dados confidenciais de OIM. A gente vai mostrar mais à frente. Nessa audiência pública, na P16, a, a, a fórmula da ANEL, ela subestima a GAG, e faz com que o BP calculada na P09, ela aumenta em torno de R$ 30. Reais. É, à esquerda, a ANEL, ela rodou regressões Considerando 378 usinas de todos os tamanhos, de 1 Mega a 4 Giga. É, so, somente dados de 36 usinas foram divulgados por serem cotistas e que podem serem divulgados OIM. Embora os parâmetros estatísticos da ANEL estejam ok, ou seja, aquele valor de P, né, o valor de P ele calcula o risco de você estar cometendo o erro tipo 1, que é você assumir uma premissa equivocada de parâmetros de regressão. Então, ela encontrou como variáveis explicativas o, a potência instalada, a área, a área do reservatório, a idade geradora, a garantia física. É, então, embora esses parâmetros estejam abaixo de 5%, estejam ok, a Brookfield ela encontrou, ela fez várias simulações, ela fez, rodou todas as combinações dos parâmetros, é, de variáveis explicativas, em com uma amostra menor encontrou um parâmetro P menor, ou seja, quanto menor esse indicador estatístico, é mais ajustado a, a regressão é. A Brookfield usou os dados das 20 usinas cotistas até 50 e adicionou 19 usinas da Brookfield. É, que, que tem o mesmo parâmetro de OIM, foi enviado né, um, um ofício divulgando os OEMs das usinas no critério que a Anel estabeleceu das contas, das contas contábeis. Bom, agora vamos mostrar é, a equação da Anel, resultado da regressão. É, nesse gráfico aqui, essa linha azul, ela, ela mostra assim quando a, a equação retorna exatamente o valor do OEM real. O em real foi a declaração dos AM das empresas, a média de 5 né de 5 anos. É, então, você vê que esses pontos vermelhos indicam usinas que estão bem aderentes, né, tem um pouquinho abaixo, um pouquinho acima, mas estão aqui. Só que essas usinas em vermelho são usinas acima de 50 mega. Isso mostra que a equação da anel ela, ela, ela encaixa bem, ela ajusta bem para a usina de 50, mas isso não acontece para as usinas... Abaixo de 50 megawatts, esses pontos em verde, a gente só deu um zoom por causa da escala diferente. É, você percebe que essas usinas menores de 50, elas estão coladas aqui no eixo, ou seja, tão longe dessa linha azul, é onde a equação ela retorna próximo do valor real. Então, a equação adivinha da regressão da NEL, ela subestima OEMs de usinas abaixo de 50 MW. Aqui, a equação que a Brookfield encontrou nas suas simulações, ela encontrou como variável explicativa a potência instalada e área do reservatório. É, então, aí percebe que as usinas abaixo de 50, ela se aproximou dessa linha azul aqui, ou seja, uma aderência maior. Portanto, né, a nossa contribuição é que as GAGs sejam definidas somente com dados até 50 megawatts, tendo em vista que ela vai ter um impacto lá na audiência pública 9. É, e, e considerar um critério é, de definir o menor, a, a equação que seja escolhida dentre todas as simulações, aquela que é apresentar o menor valor de P, é um parâmetro estatístico que, como a gente mostrou, é onde leva a equação a ficar mais próxima do M real. A, a nossa segunda contribuição é uma sugestão de um procedimento de reprodutibilidade dos dados pelos agentes. A NEO, ela divulga as equações de todas as combinações das variáveis explicativas, ou seja, ela vai rodar as regressões com todas as variáveis, todas as combinações. Ela pode disponibilizar todos os dados de todas as usinas é, transformadas pela função sigmoide. Essa função... Ela, ela evita que os agentes descubra os dados de OIM. Então, é, é, com essa função, ela pode publicar todos os dados para que os agentes possam reproduzir as regressões e saber como é que a equação que vai definir a sua GAG foi, foi, foi calculada, como é que chegou lá. Então, rapidamente, é só um exemplo aqui. Né? Aqui tem 39 usinas, né? a gente não identifica elas, tá, tá por número. Aqui está a potência instalada só em termos de cluster, né, não tem a potência instalada, só o grupo que ela se enquadra. Aqui estão as variáveis explicativas, então potência instalada, garantia física, do reservatório, é, transformadas pela função sigmoide. Ela transforma esses dados em, em dados entre 0 e 1. Um. Então não tem como os agentes descobrirem o OEM dos outros. Então, de posse disso, o, os agentes podem chegar no Excel, rodar a ferramenta de regressão lá do Excel e vai encontrar os mesmos parâmetros que a ANEL achou na, na definição dos coeficientes que geraram a equação. Então, resumidamente, né, nesse procedimento, o item, passo 1: a ANEL divulga equações de regressão para todas as combinações das variáveis. A anel divulga um com ranking das equações na ordem crescente de, de p-valor. Ela vai mostrar as equações em ordem de aderência. O, o anel vai divulgar todos os dados usando a função sigmoide para que os agentes reproduzem isso. E, e com isso, o agente, os associados, os agentes, vão, vão saber da onde surgiu aquela equação, o que vai ter reflexo no cálculo da OBP quando ele. Prorrogar a sua autorização. É, então, é, foram essas nossas contribuições e muito obrigado. Muito obrigado, Vitor Então, a palavra agora vai ser concedida ao Fábio José Horta, da EMAI, e, em seguida à Natália Nóbrega, da Abragel. Bom dia a todos. Nós vamos aqui agora mostrar é, a importância das usinas elétricas da EMAI. É, primeiro, que nós estamos vendo aqui a, a mancha urbana de São Paulo, Erriborden, aqui Rasgão e mais à frente Portugal. Não tem nada mais próximo do centro de carga do que essas usinas. Bom é, elas possuem boas áreas de drenagem, em rebordem, no caso específico, tem uma produtividade muito alta devido à sua grande queda. É, elas podem atender de forma emergencial situações de catástrofe, principalmente em rebordem, porque é uma usina subterrânea, uma linha de transmissão muito curta, tá certo? E que, num cenário futuro, ainda pode agregar cerca de 560 megawatts médios. Servindo de base de geração a geração distribuída. Quer dizer, eu já estou pensando que a gente pode voltar em Rebordem a trabalhar como ela foi concebida anteriormente. Quer dizer, sem problema de água, ou poluição de água. É, aqui para a gente começar a observar, essas usinas são senhoras de boa idade. É, a distribuição normal que a gente está vendo aqui são usinas que têm, na sua média, 50, 60 anos de operação. Porém, elas já chegam a 90 anos. Elas, a gente está aqui no. Oh, desculpa. No extremo oposto aqui, olha. Nós estamos num cantinho da distribuição. Está certo? Todas as três. É, isso fica evidente. É, no, a, aqui nós estamos vendo um regulador de velocidade ainda hidráulico usado em air Isso tem, tem, é, é, todo esse equipamento deve ser substituído. Existem muitos relés eletromecânicos. A gente tem uma dificuldade muito grande ainda aí na parte de comunicação e dados. Uma outra coisa é a, a, quanto a, a uma particularidade com a relação à distribuição de potência. A maior parte das usinas estão aí numa faixa de 50 mega. É o que estava se falando anteriormente. Porém, algumas usinas, que é o caso de Henry Borden, já estão aí numa potência de 800, 800 megawatts. Quanto ao número de unidades geradoras, uma, uma especificidade muito grande é que a gente tem aí 14 máquinas operando. Isso causa um, um dispêndio muito grande de OEM e melhorias. É, aqui também aparece o caso do complexo é, Paulo Afonso, que tem cinco usinas englobando 23 máquinas. Outra particularidade, e a gente é campeã nisso: Emribor é, tem é, é a maior queda do país. Tá certo? Isso é uma particularidade muito grande e que a gente vai ver afeta demais outras situações. Aqui a gente pode olhar onde estão as áreas de drenagem de diversas usinas aí na região sudeste? Funil, Três Marias, Henry Borden, e a gente vê a proximidade da mancha urbana. Quer dizer, isso causa esse efeito. Olha, o que a gente está vendo em vermelho é a mancha urbana ou as manchas urbanas, a cidade de São Paulo, etc. Aqui, para a gente comparar, temos o reservatório de eh, Furnas, em que a gente enxerga muito mais azul do que vermelho. Azul é o reservatório. E lá do lado de lá é o caso contrário. Nós temos a cidade chegando no reservatório. Isso causa um problema grande na parte de manejo de lixo e água, qualidade de água. Essa, esse gráfico aqui que mostra a qualidade de água na elevatória de Pedreira. E logo depois, depois de depurado, saída da usina de Erriborda. Um problema evidente é a grande quantidade de lixo, tá certo? A corrosão do equipamento, tal. Isso aqui é a oh, desculpa, é a grade totalmente comatada da elevatória de, no caso, traição. É, uma outra particularidade que é específica de Henry Borden é a, a, o grande comprimento de conduto forçado. Nós temos aí oito condutos com um km e meio uma queda de 700 metros, isso aí nenhuma outra usina tem, então a gente não pode colocar, no caso específico, em Henry Borden no meio de todas as usinas, tem usina que não tem nem conduto. É, ainda sobre conduto, é, que me leva a um custo muito grande de OIM e, no caso, até melhoria, o conduto forçado, à medida que ele aumenta, ele começa a participar e ser muito mais relevante no custo total da usina. Usinas que têm conduto da faixa de 1.000 a 1.400 metros, esse, esse preço, esse custo chega até 35%. É isso aí. Muito obrigado. Muito, obrig muito obrigado. Então a palavra agora vai para Natália Nóbrega da Abragel. Bom dia a todos, eu sou a Natália, da AbraGel, e gostaria de agradecer a oportunidade de vir aqui expor alguns pontos. É, a análise da AbraGel se atém em dois pontos específicos, que são a exclusão do limitante de variação do AJI e a metodologia de cálculo da GAG-OIM e da GAG-Melhorias. É, inicialmente, esse AJI é o ajuste de indisponibilidade. Né? Ele é um componente da receita que oferece a qualidade do serviço e é usado para penalizar. Hoje, o valor é limitado pela em 541 de 2013 a 10%. Porém, na nota técnica, que está subsidiando a segunda fase da audiência pública, é, foi proposto que, não seja, é, que esse AJI não seja mais limitado às 10%. Ocorre que é, esse valor depende do in, é, índice de desempenho, que depende da geração média e, por sua vez, considera períodos hidrológicos, inclusive, desfavoráveis, né? É, a utilização disso, desse, dessa geração média no valor, já era sabida na época dos leilões, quando os agentes, quando os agentes bidaram, porém, é, eles levaram em consideração no seu plano de negócio a limitação de 10%. É, bom, a nota técnica ela não traz um embasamento consistente para essa exclusão dos 10% nem técnico, nem jurídico. É... Se o índice de desempenho é, da geração média é alheia à gestão do gerador, essa exclusão dos 10% não é uma forma de incentivo econômico, que é uma das coisas que a nota técnica alega. E, doutor Tiago, o que a gente já conversou antes, a exclusão do limitante do AJI recorre, recai em insegurança regulatória. É, outro ponto que a gente traz é a metodologia de cálculo das gaGs. Né? É, bom, a amostra que a nota técnica usou para propor a metodologia ela considera um grupo vasto de usinas de diversas potências, de diversas capacidades instaladas. Né? Porém, é, tem uma realidade um pouco à parte das usinas entre 5 e 50. Né? É, essas usinas de pequeno porte tendem a ter custos operacionais é, mais elevados em, quando se olha em reais por megawatt. Né? E também por fatores estatic, estatisticamente falando, né? A regressão múltipla, é, regressão múltipla apresentada, ela tende a se ajustar com a com maior precisão às usinas de maior potência. A equação sugerida pela ANEL considera a capacidade instalada, a área de reservatório, o número de unidades geradoras e garantia física. Porém, as PCHs têm Algumas é, particularidades, né? como, por exemplo, elas não estarem sujeitas ao despacho do INS, é, não ter reservatório, né? ser usina fio d'água, e o número de unidades geradoras varia muito pouco é entre dois e três, a maioria. E também a maior parcela de seus custos são fixos, independendo da, da quantidade de horas de produção de energia. Né? Portanto, dar o mesmo tratamento das usinas grandes às pequenas não é coerente. É, diante do exposto, a gente faz a solicitação de que seja mantido o parágrafo único, manter o, o limitante de 10% de variação do AJI, e também a adequação da metodologia de cálculo das GAGs OIM melhorias para as usinas entre 5 e 50 mega. Muito obrigada. Obrigada, Natália. Bem, essa era a última apresentação daquele primeiro bloco. Como a gente ainda tem bastante tempo, então acho que não há prejuízo em conceder os 15 minutos e depois retornar para quem tiver necessidade de fazer complementação ou para quem queira se manifestar sem ter se inscrito previamente. Então eu convido agora a o João Carlos de Oliveira da Timos para fazer a primeira, primeira apresentação. Aí de 15 minutos. Você tem como ajustar para 15 minutos essa apresentação? <laughs> Bom. obrigado. Bom dia a todos. Obrigado, diretor Thiago. Estamos aqui tentando colaborar pelo, com, com o grupo Eletrobras e suas empresas, em uma, também uma colaboração nossa. Isso vai ser reverendado por uma nota técnica que vai ser enviado para os senhores, mas em termos do, do debate, a gente tem algumas contribuições sobre GAG-OEM, GAG-Melhorias e alguns outros é, temas que merecem também uma atenção. Então vamos em frente. Sobre Gag a gente eh, tem algumas considerações um pouco mais eh, profundas, no que diz respeito a erros e inconsistências que a gente detectou no material eh, oferecido pela ANEL para a audiência pública. De fato, que eh, naquela pasta Gag OIM, do, do arquivo que você fornece, a, a, os dados advindos dos agentes, e, f, eh, a, volume. É, número de unidade, garantia física, há uma troca da variável área e a variável é, número de anos decorridos, que é a idade da usina. Então, tem uma, uma troca desses parâmetros. E é, a gente comprovou isso, quer dizer, poderia ser só um, uma, um equívoco de colunas naquela, naquela planilha, só que é, aplicando essa planilha nas equações. Que foram propostas por Anel, na sua nota teca, a gente encontra aqueles valores que estão postos no anexo 1. Então, se fez uma aplicação equivocada daquela coluna trocada na, na formulação proposta, o que resultou em números eh, equivocados, incorretos, no que está proposto na tabela 1 eh, da nota teca. Então, a gente teve esse cuidado e o ponto é que, eu gostaria de é, oferecer para os senhores uma nova regressão, com, a, com essa troca de área e idade das usinas, é, porém não, a gente não consegue, porque a gente não tem é, todos os dados disponíveis. Né? Então a gente não consegue avaliar nem a qualidade da regressão. Porque além, de, além da, da questão desses dados trocados por colunas, pode, ter, pode ser que esses dados tenham sido usados equivocadamente também na regressão. Então a gente não tem como colaborar. Então esse é um tema que bastante, é, merece bastante atenção. Da, da agência. A questão da regressão inadequada, nos casos que não foram encontrados valores diários, foi adotado o valor é, 0,01 quilômetro tá? quadrado. Essa questão de é, inserir o valor hipotético não é estatisticamente corre correta, à medida que contamina e distorce, quer dizer, você, é, agregando mais valores, você tenderia a chamar a curva para uma outra inclinação, um exemplo simples, de forma que não é, é estatalmente correta a adoção desses números complementares. Seria mais interessante que tivesse acesso a, esses, a essas áreas reservatórias, que são dados públicos. Tá? E um outro ponto que seria é, interessante é, prestar atenção na próxima regressão que for feita, que é a análise de correlação entre variável numérica, e que é o caso do custo operacional, e variáveis categóricas, que a gente na engenharia conhece como variáveis discretas, ela não pode ser utilizada usando apenas coeficiente de correlação linear. Existem métodos estatísticos que eu posso utilizá-las juntos, mas tem que ter uma, uma certa cautela na aplicação de variáveis discretas junto com variáveis numéricas, variáveis contínuas. Tá? Então, esse é um tema que a gente gostaria de chamar a atenção. A reprodução do cálculo pela ANEL é impossibilitada pela agência dessa, ausência dessa base completa de dados, pelas razões expostas aqui confidencialidade, que eu acho que. Não deveria ser assim, mas tem até soluções propostas aqui na apresentação anterior para que a gente possa fazer essa simulação. Então, com essas uh, informações omitidas, não é possível fazer qualquer juízo de valor acerca da, da gag -OIM, tá? Ou seja, em nome dessa defesa do amplo contraditório, a gente gostaria de fazer, sim, essas simulações, mas a gente não teve como realizá-las e checar a qualidade da regressão proposta. Então, fica aí com um alerta para que as próximas. Eh, para a gente consiga ter acesso da forma que for melhor entendida, ou até que não se entenda, que sejam dados é, confidenciais, nem são tão confidenciais. É, ter errado aqui. Bom, em relação a GAG ó, melhorias, temos também algumas contribuições. A gente detectou algumas inconsistências também na na formulação proposta, na nota técnica da ANEL, é, que está aí em tela, na né, equação 10, em que, é, de forma bem simples uh, a nossa uh, indagação é porque aquele aquela constante está junto com a variável o g dentro do logaritmo heperiano. na realidade a formulação correta seria a constante fora do logaritmo heperiano. tá e a pergunta é será que foi feito assim os cálculos da tabela normalmente a tabela um que tem lá as gagas melhorias previstas sim foi feito dessa forma tá então essa formulação não está correta de alguma forma, também tem que se é, reavaliar a, a, a formulação que está na equação 10. Tá? A gente fez uma, uma formulação correta com o que está aí, com as componentes, as constantes e as, as variáveis é, selecionadas por uma série de é, regressões e análise de dados, e a, seria essa, essa a equação abaixo. O problema é que essa equação abaixo ela tem um intercepto negativo, que fica pouco explicativo, né? como se, se baixar se baixar o número de unidades e capacidade instaladas, eu, eu, eu tenho uma GAG de melhorias negativa, né? que seria um, um, um absurdo. Né? Então, é, me parece que ela, houve uma forçação para o intercepto chegar em valor zero, que também é uma prática inadequada e não tem embasamento teórico. Tá? Então, chamando a atenção para que a gente possa melhorar a produção dessas funções. tá? Então, existem inconsistências nesses nesse valores que estão lá no anexo 1 da nota técnica, que são valores que não estão corretos. Então, sugerimos uma, uma revisão mais apropriada dessa, dessa equação. Tá? Aqui, como a gente tem os dados, acesso a todos os dados, a gente pode propor um novo modelo corrigido. Foi o que está aqui em tela, tá? em que a gente usou exatamente a mesma. Vamos dizer composição de variáveis explicativas que é a capacidade instalada e o número de unidades geradoras, quer dizer, não tentamos buscar outros modelos, buscar modelos de eficiência, entendemos que para melhoria está adequado, só que esteja uma formulação correta, né? E a aplicação da equação é essa que está abaixo, tá? Que está as constantes é, das exponenciais e está o intercepto aí é, apresentado, tá? E, basicamente, a gente tem um comentário adicional que são as mesmas adotadas pela ANEL. A gente encontrou também um coeficiente de correlação forte eh, na, na análise de dados que foi feito E essa variável UG, apesar de ter uma significância menor, tá ela pode ser ela não pode ser desprezada, porque os fundamentos da engenharia eh, nos eh, tendem a induzir, e a, a engenharia explica muita coisa, não vamos ficar só na estatística, é que o número de unidades também influencia na eh, melhorias, tá? E juntas, unidade eh, número de geradoras e capacidade instalada fizeram uma regressão até melhor, tá? A análise de dados separados induz a, a desprezar a número de unidades mas não foi não foi o que foi obtido como o melhor eh, resultado da regressão, tá? Então, eh, sugerimos manter a capacidade instalada e número de unidades, só uma, uma correção naqueles conceitos anteriormente colocados aqui para vocês. Tá? Em adição, a gente tem, em relação à GAG melhorias, uma, uma, uma questão mais ampla, que é a questão do custo a melhorias. Tá? A ANEL considerou, e com o raciocínio, dentro da, da lógica de reposição de todos os equipamentos eletromecânicos, que fazem parte das contas 13, 14 e 15 do OPE da Eletrobras, né? os orçamentos da, da Eletrobras. É, é Perfeito, é, uma, é, uma, é, uma, é um racional adequado, Só que a gente acha que está faltando é, algumas outras componentes. Que na conta 12, que é majoritariamente obras civis, não é isso que a gente está falando aqui, lá existem também é, equipamentos hidromecânicos, como comportas, guindastes, guins, pórticos enfim, uma série de componentes que a gente acha que deveria ser é, adicionado ao valor a ser coberto pela GAG Melhorias na sua regressão. E ah, a gente, numa amostra de usinas novas que consideramos, aquela amostra que a ANEL nos forneceu, adequada, perfeita, a gente fez ali um levantamento dos OPEs e percebemos que tem uma, um aumento de 15% na, na previsão em relação a só com as contas 13, 14 e 15. Então, esse é um, um debate que acho que é interessante. A ANEL tem acesso a todos os OPEs e pode fazer essa essa avaliação de forma bem apropriada como fez nas outras contas e a gente gostaria que, que isso estivesse inclu incluído sim na, na avaliação da de e também é, isso junto com isso porque aqui, aqui que mora desculpe o termo né mas aqui que mora o perigo né porque na realidade, tirar o racionamento raci ressarcimento por ocorrências graves é temerário para o crio da, da concessão uma vez que ocorrências graves podem vir a ocorrer exatamente nesses grandes equipamentos é, hidromecânicos né, que não não, não não tem taxa de falha muito alta mas quando ocorrem tem uma significância importante então gostaríamos que, que o regulador, regulador considerasse a agência considerasse essa sugestão dada aqui em tela tá Uh, custos socioambientais é outro tema de debate amplo. Deixa eu ver como é está meu tempo, está tá indo legal. Custos socioambientais, na realidade, é uma, uma, uma questão quase que óbvia para os senhores, né, mas vamos, vamos reproduzir. Uh, as usinas são antigas e construídas antes da legislação ambiental vigente. tá? Uh, não estamos, de forma alguma, contestando a legislação ambiental vigente, mas isso é uma realidade. né? Uh, a gente está sujeito à nova legislação, tem tem até licenças é, de ajuste que não são as, as LOs, enfim, características de adequar uh, aquelas circunstâncias e atributos daquelas usinas à nova realidade e cada vez, vocês conhecem, cada vez mais exigente em termos ambientais. Então existe um risco não gerenciável pelos concessionários de surgimento de novos custos ou modificação de legislação vigente, né? Tem demandas do de Ministério Público, enfim, daquelas incertezas que os senhores percebem e usinas novas, agora aqui também aparece à medida que eu tenho que me adequar à nova realidade. Tá? E é, fizemos um levantamento, isso vai estar disponível para os senhores também, através do relatório, foram identificadas mais de 70 rubricas de, de programas socioambientais a serem cumpridos. E é uma grande diversidade, incorpora uma série de incertezas, não só no tempo de ocorrência da demanda, mas também é, no seu volume é, de investimento ou mesmo custeio. Então, isso que a gente queria chamar aqui: nos custos socioambientais, independente se é custeio ou investimento, que aí, além disso, tem outra dificuldade de apropriação de custeio e investimento em relação aos ambientais. Eles devem ser tratados na sua atualidade como Cost Plus, que é pes repassados diretamente a tarifa, a cada reajuste tarifário, tá? e consolidado nas revisões. Isso é uma proposta que a gente estaria. É, é, existe uma, uma contra. Contraponto em relação a esse argumento, que ah, já está considerado lá na, na, na GAG-IOM, enfim, lá são pequenos custos que estão considerados, então a, a, propor, a, propor, a propriedade daquela amostra não fica invalidada à medida que o que está propondo aqui é que daqui para frente sejam é, repassados diretamente a tarifa, a cada reajuste tarifário, como outros componentes são feitos nesse tema. Então, só cimentar um tema que eu acho que exige uma preocupação interessante da agência para dar o equilíbrio necessário para a concessão. Ah, compensações retroativas, é o único é, último debate que temos aqui. É basicamente é aquelas compensações do que foi feito lá atrás antes da MP 579, a 2783, o que foi feito de lá para cá no primeiro quinquênio, tá? E é, como é que isso vai ser ponderado na, a partir de agora? que muito apropriadamente a Nel definiu Gag melhorias que era um tema que estava é, um tema relevante que precisa ser considerado dado aqui a apresentação é, do técnico Daniel mostrando a, a, a deterioração da, da conformidade dessas usinas em relação às demais precisa se de, de fluxo de caixa antecipado para fazer melhorias então a, estamos é, muito em, em acordo com a Nel e com a regulação na adoção desse critério Porém, essas compensações retroativas precisam, é, uma certa cautela, quer dizer, o que está entendido, tá entendido como ah, investimentos realizados antes da prorrogação, lá na, no decreto 7.850, no seu artigo 2, ele diz certamente que, que são, que são é, compensações que têm que ser é, abatidas do que a gente chama hoje de melhorias. Né? Então, esses eventualmente, eventuais descontos só podem ocorrer nas melhorias realizadas após a operação comercial da última unidade geradora relacionada com aquela, exatamente com aquelas contas que a NEO hoje a, aplica na, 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 na GAG Melhoria, que a gente até está buscando uma extensão desse número de contas, alguns subsídios da conta 12, mas, enfim, a, são essas contas que se é, seriam consideradas nessas compensações, tá? Esses eventuais descontos, quando é, dentro do, do cronograma adequado que a ANEL considera. E tem tem uma outra série de outros dispêndios que não guardam nenhuma relação com essas contas. tá Por exemplo, adequações realizadas no projeto básico, a entrada comercial e a entrada de operação comercial da última unidade geradora. Isso não deve ser objeto de recálculo da, da GAG-Melhorias e devem ser assegurados no processo de inalização. Então, aqui a gente está misturando um pouco. Um debate que vai ocorrer agora no segundo semestre desse ano sobre a indenização, também com GAG Melhorias, porque existe uma proposição de fazer composições retroativas na, nas melhorias já consideradas. Bom, era isso que a gente ia agradecer. Muito obrigado pela oportunidade aqui de vocês. Estamos à disposição para colaborar, o que for possível, com a, com a ANEL e com os seus técnicos. Obrigado. Muito obrigado, João. Então agora a segunda apresentação de 15 minutos é, vai ser feita pela, pela Damian. Quem é que vai fazer a segunda? Dá quanto, né? Bom, bom, dia a todos. Eu vou apresentar as contribuições da Abrage da em relação à taxa de custo de capital e à base de unidade regulatória. Em quanto à taxa de custo de capital, nosso trabalho consistiu em avaliar as metodologias que estão sendo aplicadas pela anel nos três segmentos de distribuição, geração e transmissão, mas também ver essas mesmas metodologias em outros países da Latinoamérica. O objetivo foi tentar procurar uma metodologia que resolva de forma geral os principais problemas que tem o cálculo de taxa u não sou um problema da anel sino um problema de qualquer analista que tenta aplicar essas metodologias se falamos dos objetivos específicos o primeiro é tentar procurar critérios e metodologias que sejam tão perentes quanto possível em vista de aprimorar a previsibilidade do valor tá? segundo objetivo foi procurar que as medidas e tendências centrais adotadas nas, nas, de cada uma das variáveis do modelo WACI sejam as mesmas, para evitar discussão sobre se tem que ser considerada mediana, média, primeiro quartil e demais. Um terceiro ponto, que os possíveis, as possíveis alterações produzidas por períodos de crise ou euforia nos mercados possam ser tratadas estatisticamente. sin transferir volatilidad exógena a los parámetros estimados del sector. Y, e, por último, que sean utilizadas informaciones nacionales siempre que la disponibilidad de los datos permitir esta aplicación, o refleje mejor a la realidad del sector. Esos fueron los objetivos específicos que tuvimos en em cuenta en no el momento de procurar esa metodología consolidadora. La a, a conclusión, la a propuesta metodológica que nos hallamos como mejor alternativa consiste en tres pasos. El primero es adoptar las series históricas de todas las variables desde una única, una única data de inicio, definida en este caso 1995. Entonces, usted pega todas las series de 1995 hasta el momento que usted hace su cálculo. Uma vez que você faz essa definição da janela igual para todas as variáveis, você aplica uma metodologia de exclusão de valores atípicos, tá? que nós propomos, neste caso, o Boxplot. Sim? E, por último, uma vez que você já tem essa série histórica eh, aprimorada, você pode já aplicar a mesma medida, tendência central, que seria a média. Tá? Dessa forma, as mudanças em relação à proposta da ANEL não são muitas. Sim? A primeira e é mais relevante aplicar uma metodologia de exclusão de valores atípicos. Tá? Mas depois, olha que na Aneu, no segmento de geração cochista, para a taxa de livre de risco, está utilizando o valor médio da série de 1995 até o ano 2017. Nós estamos propondo pegar o mesmo período, mesma janela de tempo, sim? aplicar a média, mas após a metodologia de tratamento dos dados. No risco de mercado, só mudaria a data de início. Para que? Para manter a consistência com as outras variáveis. Desse jeito, ficaria o período 1995 até 2017 e se aplicaria a média. No risco país, mudaria o critério da média tendência central, tá? que, que foi bom, muito discutida se tem que ser a média, tem que ser a mediana. Então, como você já dá um tratamento estatístico os dados, você já está em condições de aplicar uma, uma média. tá? Mas as janelas de tempo seria a mesma. Inflação americana também. Pegar a mesma janela de tempo, pegar a média após o tratamento da metodologia, a aplicação da metodologia do box plot. Isto não é uma metodologia nova. Tá? Nós estamos trabalhando de, com esta proposta do ano 2015. Sim? E já está sendo aplicada do ano 2016. Na sede está aplicando na regulação da GAS-MIG em Belo Horizonte, tá? que isso foi aplicado no 2016. Quais são as vantagens desta proposta? Primeiro, elimina a arbitrariedade de escolher uma janela de tempo fixa para cada variável. Introduz um único método para excluir valores atípicos. Tá? Aqui, você tamo, nós estamos propondo aplicar a metodologia boxplot para todas as variáveis, do mesmo jeito para todas. Tá? Reduz o risco de estimação, pois não se perde informação medida que passa o tempo, isso é muito importante. Tá? Porque, por exemplo, na, na metodologia da distribuição, você tem uma janela móvel, sim, que você pega, por exemplo, para taxa livre de risco últimos 30 anos. Mas o que acontece? No próximo, no próximo ciclo de revisão, você perde informação sim, dos primeiros 5 anos e adiciona nova informação dos últimos 5 anos. Porque você vai perder dados quando esses dados podem ser bons para explicar o futuro. Então, nós estamos propondo por isso fixar uma data de início, igual para todas. tá? Mas desse jeito, à medida que avança o tempo, você vai incorporando informação, é informação boa. Por quê? Porque a metodologia é de valores atípicos, que qualquer distorção em algum valor pontual, ele vai ser excluído. tá? E desse jeito, também você obtém maior previsibilidade, tá? como vocês Faz um cálculo, define uma janela inicial com a mesma data de início e você vai incorporando nova informação, a é informação boa, o resultado não vai mudar significativamente de um período para outro. Isso enquanto a definição das janelas temporais. Também temos trabalhado enquanto a formulação do modelo CAPM. O modelo CAPM é o que está bom, acima. que se aplica en, en mercados desenvolvidos Pero en nuestro caso, en toda Latinoamérica, es aplicado el CAPM Country Spread Model, eh, que intenta ajustar esa metodología en países en desarrollo por la aplicación del risco país. Tá? Todas esas demás variables, tasa libre de risco, beta, retorno de mercado, son consideradas del eh, mercado americano. Solo risco país es, es la variable que consigue... Adaptar essa, essa metodologia para os países em desenvolvimento. Nós achamos. Por que não se aplicam variáveis do mercado local? Muitas vezes se fala bom, que existem certos problemas no mercado que impossibilitam essa aplicação, e é certo. Isso acontece principalmente no Beta. No Beta, em, em Brasil, em Argentina, em Peru, você não tem uma representatividade do mercado que, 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 por qual você consiga calcular de uma forma com, com baixo nível de, de erro, o beta que teria, por exemplo, o, o segmento de distribuição, ou de transmissão, ou de geração de energia elétrica. Tem poucas empresas, não são representativas da indústria, tem problemas de liquidez, tem muitas causas que fazem que você não consiga aplicar esse beta local no cálculo do CPM. E nós concordamos com isso, de fato, En ningún país se aplican valores do de beta do mercado local. Entonces, você tem que, sim sí, pegar información do mercado americano. Mas ¿qué que acontece? Tem otra, otra parte da ecuación, que é a taxa libre de risco y o risco país. ¿Qué intenta estimar eso? Tenta estimar a taxa libre de risco do Brasil. Y aquí, nós achamos que podemos utilizar varias variables do mercado local. ¿tá? De fato, ya fue aplicado pela en no caso de Leilão. Entonces, ahí nos hallamos que esas dos variables pueden ser adicionadas y e podrían ser reemplazadas pelo, por, por ejemplo, el valor de la NTNB de Brasil. Entonces, de esa forma, la NTNB posee un um valor emitido mayor que los títulos en em dólares. La ventaja también sería que no precisa estimar el riesgo país y e tiene facilidad en la comparación por investidores nacionales. Entonces, nos hemos pegado a serie histórica de la NTNB. e temos feito uma análise, temos aplicado a mesma metodologia de exclusão de valores atípicos e calculamos a média, e essa é a proposta de mudança. Outro parâmetro que tivemos, eh, temos analisado foi o beta, Sim? aí temos dois, duas, dois aprimoramentos para fazer, o primeiro que bem técnico, que você quando calcula o beta tem que considerar os preços das ações, considerando o adjusted close price, Sim. no solo el valor da, da eh, close price, sino a, a, a variable que ajusta el pagamento de dividendos, ya que no, no, no SP 500, você pega a serie como ajuste por dividendo. Por tanto, tomemos jeito, si se va a calcular a varianza y e la covarianza de esas dos variables, você tem que pegar mismo criterio las nas las dos. Y el segundo que tal vez es más importante es que cuando nos vemos el criterio para escoler las empresas de Estados Unidos para definir Ubeta, el, el criterio para ese beta es el mismo en la transmisión y en la distribución. Y ayer la cochista pega el beta de la transmisión. Y ese criterio aplicado en la distribución de una cantidad de 26 empresas que fueron seleccionadas para el cálculo del beta. E quando vemos eh, na transmissão, estão sendo consideradas só 12 empresas. Sim? Mas aí, que, que, por que se o critério é o mesmo, a quantidade de empresas muda de um segmento para outro? Então, se, se o critério é o mesmo, nós achamos que tem aí 14 empresas que deveriam ser também incorporadas no cálculo da UAC e da transmissão, que vai impactar na geração cotista. Em relação ao riscos de crédito. Bom, aí a Neu faz o cálculo a partir de uma amostra de eventos e pegou o primeiro quartil. Nós temos identificado uma série de problemas de, de, pela aplicação dessa metodologia. O primeiro que é utiliza uma amostra de empresas de diferentes segmentos, sim? até de energia renováveis não convencionais. Depois, que escolhe o primeiro quartil, e aqui de novo o problema: sim? por que primeiro quartil neste caso? Por que não a mediana? Por que não a média? Tá? Utiliza 54 empresas, sí, a diferencia de las 51 que están siendo comentadas en la nota técnica. Sí, está siendo repetida una de Venture y tiene una, una adición de dos de Venture a más, que son Ample 26 y Ample 27. Y otro problema relevante es que de 54 empresas mencionadas o utilizadas para calcular el primer cuartillo de Venture, de la tasa de Venture, 30 dessas 54 têm informações históricas de menos de seis meses. tá? Então, se você avalia como. Se você calcula a média sim, das Deventures em forma histórica, sim, utilizando a mesma amostra da ANEL, você vê a variação da Deventure média sim, dessa amostra. Então, tem um início em 7%, 7% que vai evoluindo até 9%. y ya después comienza a caer y comienza a caer fuerte hasta llegar al mínimo no final de 2017 donde el mínimo es 5,41 por y en eupe la metodología del primer de esta amostra, de esa muestra está pegando un valor de 5,37 cuál es el principal problema de, de, esta, de este resultado es que está del último problema mencionado que 30 empresas a 54 tienen historias y menos de seis meses. Algunas tienen información hasta de semanas. Con todo esto, nos hallamos que es más consistente aplicar la metodología que ya ha sido aplicada en no últimos último ciclo de, de revisión, que es el CAPM de la dívida. Entonces, replicamos misma metodología, pegamos las cualificación de riesgo de las pero introducimos aquí también el reemplazo de la tasa libre de risco más risco país por los valores de la NTNB, para ser consistente con lo que está siendo feito no el CAPM do capital propio. En relación a estructuras de capital, fue propuesta en Pelané un cálculo de la do período periodo 2012-2016 y, y uma amostras de empresas... Que nós sejamos não representativas das usinas cochistas. Tá? Aqui, por exemplo, são é, excluídas empresas que têm participações em outros negócios, como por exemplo energia renováveis não convencional. Então, aqui fica essa, essa dificuldade de por que excluem em alguns casos e em outros não. É, e também não foram publicadas informações utilizadas na sua estimação. Então, isso deu um pouco de problemas e acotou a quantidade de análises que nós conseguimos fazer. tá? Se você vê a história dessa da média da estrutura de capital para o período 2012-2016, você está vendo uma queda significativa, está tá, tá caindo aproximadamente 30% desde o ano 2012 até o ano 2016. Tá? Então, temos que perguntar se, se qual é o valor esperado, qual será a razoável supor que vai conseguir eh, a estrutura de capital ótima, ou eficiente do, da geração cotista, vai ser a média do, do período 2012, 2016, ou, ou teríamos que analisar um pouco a mais qual é essa tendência. Nossa proposta é trabalhar com a metodologia de fluxo de caixa, tá? que foi a mesma metodologia aplicada no projeto do submódulo 9.8, tá? más nos hemos aplicado esa metodología adaptada a la realidad de la generación cochista, principalmente en lo que se refiere a las particularidades da linha de la línea de financiamiento del BNEDS. Ahí en nuestra contribución está todo el detalle y todos los supuestos que están siendo considerados. Por último, eso son todas las todas contribuciones, formas resumidas resumida las contribuciones en em relación a Tashawaki. Por último, vamos falar sobre a base de anuidade regulatória, onde temos um comentário para fazer. Tá? O cálculo dos custos anuais a partir da base de anuidade regulatória é aplicado pela seguinte equação, onde você tem dois termos da equação. O primeiro, que tem a base de anuidade regulatória, vezes 1 um dividido a vida útil, tenta ou calcula a depreciação. E a bar vezes... A WACI, antes dos impostos, dividido dois, tenta estimar o custo de oportunidade do capital. tá Esse dividido dois, que está fazendo? É um suposto. um suposto que a base líquida é 50% da base bruta durante todo, todo o período de tempo. tá Mas o que acontece? Quando você faz o valor atual desses custos anuais durante o, a vida útil, o valor presente líquido não é igual ao valor do investimento. Tá? Por quê? Porque esse suposto de. de mantener una estructura de capital 50% igual a, a base bruta no se, no, no, no es coherente lo que no estamos propondo es aplicar la siguiente ecuación a base de unidades regulatoria veces esa ecuación que parece parece un poco extraña pero es una metodología muy difundida en diferentes países de Latinoamérica ese factor se llama factor de recuperación del capital y ese fator garante que o valor presente líquido das anuidades durante a vida útil toda seja igual ao valor de investimento. Bom, muito obrigado para todos. Muito obrigado. Essa era a última apresentação? Então eu tem mais uma? OK. Buenos días para todos, vamos a hacer esta última presentación. Mi nombre es Elias Curi, soy de Cuanto y e voy a hablar en nombre de Abraxe con relación a la temática de GAGI-OIM y e GAGI-Melioría. Vamos a estructurar esa presentación en em tres blocos principales, que son básicamente las correcciones que identificamos que tendrían que ser hechas sobre el cálculo da GAG uma de GAGI-Melioría. Una propuesta de apuración de ese valor de GAGI-Melioría generar una propuesta conceptual y numérica en el termo de Anuidachi y un tercer bloque que tiene que ver con los costos operacionales. Lo <coughs> que tiene que ver con las correcciones en la GAG y Melioría están relacionadas con el factor de Anuidachi. En el cálculo que Anuel disponibilizó de ese factor de Anuidachi, primeramente él está aplicando una talla waki antes de impuestos, cuando en verdad se está compondiendo un flujo de fondos descontados que debería considerar a Waukee antes de impuestos y considera a post delis. Eh? Ahí hay que hacer esa, ese ajuste para que el cálculo sea representativo del valor de un de oportunidad y del capital en el tiempo. El cálculo de unidad constante. Así como efecto hecho, por otro lado, en el cálculo de y como. Udamiama presentaba. Un um segundo punto importante es que en el no cálculo Excel de la función PGTO, él se incorpora una um, variante que es que asumir que todos los pagamentos son feitos en no el comienzo del periodo. Esa variante en la ecuación, en la fórmula de Excel, llena un um, fas con que la inversa del PGTO, del pagamento, no consiga replicar. O valor presente líquido que se quiere eh, representar. Usted tiene que asegurar que aquellas anuidades constantes que son calculadas como PLTO tienen que dar un mismo resultado cuando sea puro valor presente líquido descontado en no un mismo periodo. En no el caso de cálculo presentado, esa cuota de PLTO solo consigue replicar un um valor de. 0,79 y dos investimentos que se quiere representar. El no valor que ANER propone de un 25,30, teniendo en cuenta el, el periodo transcurrido y asumiendo de que va a ir remunerado durante los próximos 25 años o MENCHI. Y ese, ese montante él define como el 83% del valor inicial dos los archivos. Otra, otra cuestión es precisamente en ese factor que él aplica. Si nos vamos a considerar una nueva metodología de aquí para y para el cálculo de UGAG y mejoría, tenemos que tener certeza que en el periodo completo de la concesión, primero, no coexistan dos eh, metodologías diferentes, más além de eso, que la metodología definida para el cálculo de apuración del UGAG y mejoría, permita recuperar en el transcurso de todo el periodo el 100% de los archivos que están siendo avaliados con esa metodología. ¿no? Si nos tomamos solamente una proporción de 25 para 30 años y vamos calculando esa anuidad, estamos esqueciendo un primer periodo en que, ainda, el peso de remuneración sobre la base líquida es mayor. Entonces, ahí nos consideramos que se tiene que hacer un ajuste y también consideramos que fue hecho un primer periodo. Entonces, cualquier sea la metodología resultante en el cálculo cálculos de anuidad constante para que mejoría, ella tiene que asegurar el valor presente líquido de los investimentos que están siendo considerados. Y, e, en la medida do possível, uma de lo posible, evitar una duplicidad y una coexistencia de metodologías. En ese sentido, vamos a hacer una propuesta. Ya lo no que tenga a ver con la regresión que he hecho con esos valores de remuneración de los nuevos emprendimientos, he hecho una regresión ya e presentada. Ya fue indicado por presentaciones anteriores que se debería corregir esa constante, esa del logaritmo, para poder aplicar esa ecuación semilogarítmica como ANE propone. Allí un y e luego también se pueden presentar eh, aprimoramientos en esa regresión, pero pelo menos esa corrección mínima hace eh, falta. Tchau. Eso un um poco corregir a base y, e, encima de eso, costaríamos de presentar propuestas para el cálculo de ese GAC y para simplificar y e aprimorar un um poco la implementación de él. Primero, entonces, de esas correcciones, para permitir una remuneración integral de los archivos que son considerados en esta nueva, en esta parcela de GAC y en el no periodo en em la avaliación, tenemos una propuesta que, para cumplir esas premisas de una forma simple e integrado. Básicamente está compuesta de dos pasos. El primero es calcular un magnitud como si esos investimentos serían remunerados a partir de ahora. A base de los nuevos emprendimientos, SPOY, un montante de investimentos global que tiene un magnitud Y eso representa cuál sería el volumen de investimentos en mejoría que las empresas van a afrontar en el tiempo. Ese cálculo, hayamos que, um valor, que ver mejor aplicar un valor, una anuidad que tenga que ver con valor presente líquido de 100% de esos archivos, no periodo remanescente. La propuesta nuestra es remunerar los próximos 24,5 años, porque el periodo remanescente va de julio 2018 para diciembre 2042. En ese periodo, apura una anuidad constante que permita... Remunerar un 100% de los investimentos avaliados. La otra mano que tenemos. El segundo paso sería entonces: aquellos montantes ya recibidos con de GAGI ADL y de Gagi dos pasivos, tendrían que ser reembolsados. Con eso permitiríamos que no coexistan dos metodologías de depuración y también aseguraríamos que están siendo remunerados en un periodo de 30 años un 100% de los archivos. Além de eso, también evitaría hacer reajustes retroactivos adicionales de esos primeros cinco años que que figan con un um valor divergente con relación a, a anuidad del periodo remanescente entonces para no hacer ajustes retroactivos desnecesarios hallamos que vale mucho la pena apurar una anuidad constante para un periodo remanescente de 24,5 años y e reembolsar los valores ya recibidos llevados a la data a data actual, la data que está siendo considerada en este, en este cálculo, en términos de inflación y oportunidad Y ese valor a reembolsar parcelá como mismo factor de anuidad que fue apurado no ITEMU. De ese jeito, estos investimentos resultan cojetas e y remunerados con la ventaja adicional de no precisar de ajustes retroactivos eh, complementares. Bien, con lo que tenga que ver con los costos operacionales ya fue colocado varias veces, así que voy a ser breve. A base de datos que fue disponibilizada, China un total de datos físicos, y allí entonces contamos con un volumen de información bien más expresivo, Onchi finalmente teníamos datos consistidos de 1.570 observaciones. A base completa con que permitiría replicar el cálculo de ANER y también plantear algunas contribuciones para, para contribuir en esta materia, so, fue disponibilizada para una base de usinas cochistas, donde el número de observaciones y datos consistidos es expresivamente menor. Con un 10% de amostra muestra, primero, no se puede replicar un modelo, más. além de eso, con solo 10% de amostra muestra, tampoco se pueden plantear contribuciones de... De aprimoramiento, contribuciones para, para levantar variables específicas, para contribuir en montar un um modelo que pueda representar mejor los costos operacionales del sector. Entonces, en ese sentido, hallamos que es un gran defaultante de la nota técnica con relación a los costos operacionales. Entonces, hablamos que eso es un poco extraño, notamos en em la NEU el eh, siempre se caracteriza por brindar información en todos sus procesos de información con, con, eh, completa eh, y exhaustiva y en este proceso ve los pedidos de, de algunas partes no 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 actuó de esa manera y puede afectar puede generar alguna falta de transparencia en este proceso al eso, nos observamos los resultados los modelos rodados Ahora, y también un modelo que fue rodado para los costos operacionales en 2012, desvíos muy significativos entre los valores estimados y los reales. Eso da cierta imprevisibilidad al sector. Para eso, hay una cuestión esquemática de los modelos adoptados, de las variables incorporadas, pero también hay una cuestión dos los datos de entrada. ¿Cómo ve es que son alocados esos costos operacionales? las distintas empresas que son consideradas en la muestra. ¿Qué costos tienen esas incidencias que luego generan desvíos de eficiencia muy significativos? Entonces, consideramos muy importante hacer un um camino de adecuación, un um camino sistemático de adecuación y e homogeneización no en el preenchimento de los oficios, en no el preenchimento de las tabelas, que todos los criterios que están por detrás de eso tendan a convergir. En no, el no propio manual de contabilidad del sector eléctrico, él abre una serie de alternativas para rateo de costos, una serie de alternativas para locación de costos, por ejemplo, de administración central. Y e las empresas tenemos conocimientos que hacen, todo todo sector tiene conocimientos que hacen de diferentes formas. Entonces eso atrapa y eso a los dados de entrada que luego son utilizados en las regresiones, afectando los resultados. Es un um trabajo de mediano para largo plazo. Y e luego hallamos interesante que se presenten otras análisis y testes estadísticos correspondientes en los modelos rodados, criterios de escolia para las variables explicativas, criterios de, de exclusión de algunas de esas variables, cuáles son los bondades de ajuste de los modelos, de, de, de R cuadrado y a probabilidad estadística de las variables utilizadas, avaliarse a tecnologías subyacentes, otros testes estadísticos que tendan a reforzar los argumentos de escolia de los modelos apresentados. Y finalmente voy a presentar brevemente una cuestión que colocamos aquí en custos operacionales, que tiene que ver específicamente con los custos socioambientales, las demandas de la administración pública. Aquí nos notamos una fuerte diferencia de criterio o de entendimiento entre el regulador y las reguladas. Y es qué que hace que eh, parece... Estar hablando desde una posición bien diferente. La agencia considera que efectúa un tratamiento y un reconocimiento adecuado de esos costos siempre que entiende que ellos están formando parte de los costos operacionales informados por las empresas. Y eh, su es verdad, chima, son una parcela. Porque los costos operacionales de las empresas tienen algunos de estos costos, pueden tener algunos de estos costos socioambientales. Sólo que no en una forma que ellos puedan ser comparables. Entonces, hallamos que en ese sentido puntual es oportuno plantear algunos cuestionamientos que permitan salvar esa, esa diferencia de entendimiento. ¿no? O sea, primero, cuestionar si esos es costos son efectivamente como un custo operacional eh, regular, son costos gerenciables para sus o, o son costos mayoritariamente exógenos a ella. Podrían entonces ser comparados costos socioambientales entre distintas usinas cuando él estén distintas áreas, distintas autoridades que hacen esas demandas y distintas áreas de reservatorio. Hay múltiples variables fuera del alcance de las empresas que, que llenan esos costos. Além disso, ¿son costos regulares? O sea, no pegando una base de información y de costos operacionales, podemos hablar de que estamos levantando la misma incidencia. Eh, para todas, este tipo de costos socioambientales, ¿elis acontecen todos los años en una en en magnitud similar? ¿Y eh? e se podría finalmente definir un um, um patamar de costos eh, socioambientales eficientes? ¿Las empresas tienen posibilidad de generar alguna eficiencia sobre esos costos socioambientales? Entonces, enténdese que claramente. No sería posible capturar en un modelo de costos operacionales la incidencia de los costos socioambientales para el caso de Algerazón, porque ellos son costos de muy tumultuosos, específicos en algunos años, donde en una muestra de algunos años de costos operacionales puede tracer costos socioambientales en algunas empresas y en otras no, y si no se incorporamos en la regresión, y son tratados directamente como ineficiencias. Entonces, hallamos pertinente hacer un tratamiento específico para los mismos, que puede ser, como ya fue colocado, un esquema de, de repase para tarifa o otro esquema, pero, pero puntualizar este custo socioambiental y hacer un tratamiento específico, hallamos que es, es fundamental. Está, es eso. Muchas gracias por la atención. Muchas gracias. Creo que ahora sí, era la última exposición. Então, eu idago se entre os presentes tem alguém que gostaria de fazer uso da palavra. E não havendo, eu informo que todas as. Sim. Bom dia. Eu não trouxe a apresentação, vou só fazer alguns comentários gerais. É Tiago Aragão de Furnas. Bem, eu viajo bastante de avião, e quando vou atrás, a comissária de bordo sempre diz que foi por problemas alheios à vontade dela. E quando veio, o voo chega no horário, ela diz que, enfim, é o um mérito da companhia. Então, para não ser tendencioso, eu vou começar elogiando a agência. Acho que tem uma série de aprimoramentos que vieram aí nessa proposta. Primeiro, de ampliar a amostra, Segundo, de investigar as variáveis, coisa que não tinha sido feita ainda, que seriam utilizadas para o GAG OIM. E, por fim, o uso da regulação por preço no GAG Melhoria. E também né, o fatídico voto do Tiago, que elevou a discussão em relação ao, ao custo-capital. Bem, é, eu vou dar luz aqui a uma coisa que o Elias falou na apresentação dele, em relação ao rateio da administração central. A gente tem um custo voltado para os operativos, esse daí é muito fácil, já está lá alocado na instalação. Tem a administração específica, isso também recebe uma alocação direta. Mas você tem a administração central, que é um valor relevante do custo operacional das concessionárias. E o manual de contabilidade, na página 65, ele abre a possibilidade para que os agentes aloquem isso da forma como quiser. Ele diz o seguinte, fica a critério das outorgadas que tiverem multiplicidade de atividades fazer a escolha do melhor critério para rateio da administração central. A única obrigatoriedade é a necessidade de manter esse critério devidamente documentado e disponível à ANEL. Então, para separar a administração central de G, T, enfim, as diversas atividades, existe aí essa multiplicidade de critérios. E na hora de dividir isso entre as usinas, no caso de geração, a gente tem usinas cotistas e não cotistas, também existe uma diversidade de critérios. Pode ser pela potência, pode ser pela garantia física, enfim, está tudo bem descrito lá no Manual de Contabilidade 65. Então, para evitar, acho que um vício de origem, né, da gente ter toda essa discussão em cima de dados que podem ter partido de critérios diferentes, eu sugiro que seja feita uma verificação mais detalhada em relação a, a esse rateio de custos da administração central. O segundo ponto que eu ia ressaltar, algo que foi bem falado aqui em relação à confidencialidade de dados, não sei se de repente existe aí uma uma diferença de entendimento, porque os custos operacionais informados no via ofício, eles foram bem detalhados. Você tem custo pessoal, serviços, seguros, etc. Coisa que pode ser considerada estratégica para uma determinada usina, mas o valor que é usado no modelo é o custo operacional total. Então não sei se de repente a divulgação apenas desse dado seria realmente crítico para essas outras, para essas outras concessionárias, né? Bem, um outro item que eu gostaria de ressaltar em relação à margem de 10%, também algo que é muito criticado, eu sei que existe uma discussão jurídica imensa em torno desse tema. Mas uma coisa que me causa bastante estranheza é o fato de que foi dito na nota técnica que essa margem foi suprimida. Pelo fato de que agora existe uma base de investimento que é remunerada pelo OC. Só que, no leilão 12, foi feita a licitação daquelas usinas que não foram prorrogadas, e, naquele momento, existia um GAG melhoria, que era, obviamente, remunerar um investimento pelo OC, mas foi mantida a margem operacional de 10%. Então, eu não entendo por que haver essa diferença de, de tratamento. Bem, um último tema seria em relação ao jogo. Não, desculpa, o penúltimo tema. Na transmissão, na hora que você forma um montante de investimento que vai ser remunerado, é considerado um Joa. É um Joa regulatório, prevê-se ali um prazo médio de construção de subestação, linha, utiliza-se o OC e chega-se a um Joa. E no que a gente está propondo aqui, utilizar apenas as contas 13, 14, 15, a gente está esquecendo do Joa. Então, acho que caberia considerar ali não a conta inteira né, do Joa, porque construir uma usina leva muito mais tempo do que modernizar. E, enfim, teria que fazer esse ajuste também, dado que a gente não está considerando a totalidade dos investimentos, só novamente essas contas 13, 14, 15. E, agora sim, um comentário final já em relação à indenização. É, a gente tem aí no, no horizonte descontar o valor da indenização desse GAG-Melhoria, é uma coisa que vem sendo discutida. A gente sabe também da dificuldade de apurar esses montantes de indenização. Mas eu acho que um primeiro passo já poderia ter sido dado, que é a diferenciação entre o que são bens reversíveis e não reversíveis. Eu acho que a divulgação dessa, dessa análise, que eu imagino que, que a agência já possa ter feito, equilibraria um pouco as expectativas em relação ao montante de indenização e que, portanto, seria eventualmente descontado desse GAG-melhoria. Como isso tem impacto no, no fluxo de caixa, acho que seria importante ressaltar. Obrigado. Muito obrigado, Thiago. Felipe, você quer fazer algum esclarecimento? Aqui, ó. Não, fica de pé, é. então, tá bom. Acho que Também não está ligado. Não tá ligado né? Vem, pode subir Eu aqui no rubeiro. público. Bom, primeiro, eu gostaria de agradecer pelas contribuições dos expositores. As contribuições foram de alto nível e cabe realmente a análise quanto, quanto a maior parte das questões. Né? E eu queria só tecer um esclarecimento quanto ao erro apontado pela consultoria Timos, eh, quanto à disponibilização da, da planilha por parte da ANEL no, no âmbito da audiência pública. De fato, há uma inversão de, de colunas ali, referente a, ao ano de instalação e o número de máquinas. Isso foi apontado até pelo, pelo doutor Tiago de, de Furnas também, é, há uns 20 dias atrás. A gente fez uma verificação para averiguar se isso teria sido também é, tido algum impacto para a definição do. Da curva de custos, é, da função de custos. E isso não se verificou. Então, na verdade, na, é, esse erro ele foi só na apresentação dos dados para os senhores, para fora. Mas, para a definição dos custos em si, isso não teve reflexo. Bom, basicamente isso. Ok, muito obrigado. É, de fato, houve uma série de, de contribuições bastante interessantes aqui, de bastante alto nível. A gente vai se debruçar em relação a todas elas. Inclusive aquelas que forem encaminhadas para a gente por documentação. O prazo para contribuição vai se encerrar no dia 9 de abril, então a gente ainda tem algum período em relação a essa entrega. É, mais informações podem ser encontradas no site da ANEL, www.anel.gov.br, na sessão de participação pública. Então, dito isso, agradeço a presença de todos e de todas e declaro encerrada essa sessão presencial. Muito obrigado a todos.